Olá, sou Fábio Freire e tenho 10 anos. Minha paixão com motocross começou com o meu pai, andava nas motos. Eu gostei e cá estou eu hoje no motocross. Eu ando numa KTM 85, tenho 10 anos e em relação ao ano passado espero fazer melhores resultados este ano. E esta é a minha paixão.